Pessoal, a dica de hoje é barulho na suspensão. Você já trocou amortecedor, já trocou batente, né? Já trocou até a bieleta que fica aqui na barra estabilizadora, que o meu não tem, eu tirei, porque é muito problema. E pra mim não mudou nada eu ter tirado ela, tá? A estabilidade continua a mesma, não mudou nada. A única coisa que mudou foi ter parado de fazer manutenção. Manutenção era direto dava problema nessa bieleta, não aguenta. Você pode comprar melhor, não aguenta, não adianta. É verdade. Então arranquei fora, fiz o teste, já viajei umas 3, 4 vezes, se não me engano. Depois que eu tirei, não teve diferença nenhuma, não vi diferença nenhuma mesmo. Tá bom? Então, já trocou tudo, já trocou o embuchamento e continua aquele barulho. Você passa numa pista mais cascuda ou com uma trepidaçãozinha, você escuta aquela bateção. É você, Satanás. É nada mais, nada menos do que a pastilha batendo aqui dentro. Ela bate aqui dentro, certo? Aí o que eu fiz? Que coisa, não? Vai tirar esse parafuso, vai puxar isso aqui pra frente e vai tirar as pastilhas de dentro e vai passar uma cola na cara dela, na face dela aqui, uma cola de alta temperatura, certo? A junta de motor de alta temperatura. Você vai passar, ela vira uma borracha. Aí no meu caso eu passei e meti uma manta térmica aqui em cima, tá? Ela vem daqui, de uma ponta até na outra, tanto a cola, né, de silicone, alta temperatura, quanto a manta térmica. Coloquei, né, dos dois lados, tanto desse lado como do outro lado também, nas duas pastilhas. Coloquei, botei de volta, né? Esperei secar, claro, né? Esperei secar a cola. Coloquei de volta, fechei. Acabou o barulho na suspensão, na dianteira aqui. Você é o bichão mesmo, hein, doido? Que eu achava que era outros problemas, né? Era nada mais, nada menos que a bonita aqui, sambando aqui dentro. Pastilha nova, tá? Não é pastilha velha. Entendeu? Então, problema resolvido. Fica a dica aí, tá joia? No dia que eu fiz esse teste, eu não sabia se ia dar certo, acabei nem gravando, tá? Então eu tô gravando agora pra ajudar alguém aí que esteja com esse problema. Isso.